17 milhões e 900 mil reais foram liberados pelo Ministério da Integração Nacional para combate a ações de seca, a seca na Paraíba e reconstrução de áreas prejudicadas pela chuva nos estados do Acre, São Paulo e Paraná. Os valores destinados a cada estado estão no Diário Oficial desta terça-feira.